Muay Thai, Kickboxing e Boxe. Três desportos de combate nos quais o Vitória é campeão. Hoje o atleta canal veio ao estádio Dom Afonso Henriques conhecer e falar com alguns dos campeões e, claro, o seu mestre, Alberto Costa. Alberto, tenho que começar esta conversa por saciar um bocadinho a minha curiosidade. Como é que nasceu o gosto pelo desporto de combate? Isto tudo começou ainda muito novo, tinha eu à volta de 11 anos e na altura assistia a uma série de televisão que eram os jovens ir ao Shaolin, em que me impressionava as técnicas, os pontapés, os socos, os deslocamentos, e já lá no bairro com os amigos de infância tentávamos imitar e começou aí o gosto, em que eu comecei depois já posterior a treinar com um amigo do bairro que já praticava, e foram muitos anos a praticar ao ar livre na zona do castelo e aqui do Mundo de Azorém, e depois à posterior é que me tornei atleta federado e competidor. No fundo começa com uma brincadeira e depois acaba por ganhar um relevo. O que é que fez de si um campeão? Portanto, foi principalmente a paixão. Foi paixão à primeira vista, por aí, e depois assistir na altura na Eurosport várias competições e ter o sonho de um dia ser campeão mundial, campeão europeu. Eu para mim, na altura, nem sonhava chegar a esse patamar que cheguei. Na altura bastava-me subir um ringue, experimentar aquela adrenalina de subir um ringue. E foi passo a passo, foi subir um ringue, foi ser campeão regional, nacional, ir à seleção nacional e pronto, e fazer uma carreira ao mais alto nível, que eu nunca imaginei que poderia um dia ter conquistado tantos títulos e chegar a selecionador nacional, que é um dos expoentes máximos da modalidade, obter este cargo. Portanto, para além desse cargo e para além do título de campeão que já ganhou várias vezes, eu arriscaria dizer que também é um bocadinho o pai do kickboxing aqui no Vitória, não é? Sim, é. O kickboxing começou em Guimarães comigo e depois no Vitória, depois vim para o Vitória, trouxe a modalidade do kickboxing e depois do boxe, porque eu também fui muitos anos praticante e atleta de competição de boxe e muitos títulos nacionais e taças de Portugal. E trouxe o kickboxing e o boxe para o Vitória, que é o clube da minha cidade, é o meu clube de coração, que eu já assisto a jogos neste estádio desde praticamente os 6 anos de idade, 5, 6 anos, e é para mim um orgulho representar o Vitória e levar o emblema da nossa cidade além fronteiras, principalmente. Como é que foi recebida essa ideia de criar o kickboxing ou trazer o kickboxing para o Vitória? Houve logo muito público para participar e para ver também? Sim, claro que não, as coisas quando nascem começam devagarinho e vão crescendo e nós ainda agora, mesmo com a pandemia, antes da pandemia tínhamos mais de 100 praticantes ao longo do ano. Agora voltámos a ter cerca de 70 e vamos novamente a curto prazo crescer ao nível que estávamos antes da pandemia. E foi assim, foi crescendo. É evidente que a paixão dos nossos adeptos nas primeiras competições foi sempre de apoiar, porque os adeptos do Vitória apoiam todas as modalidades. Se o Vitória tiver o jogo do Berlim, de Vitória vai lá ter atletas do outro lado do mundo a competir e adeptos a apoiar. É isto, Vitória, é a paixão que os adeptos têm pelo clube e pelas suas modalidades, é espetacular. E já são muitos atletas. Falávamos há um bocadinho como é que foi formado este Alberto campeão, digamos assim. Como é que se formam campeões aqui no kickboxing, no boxe? Com muita paciência. Nós temos que primeiro observar bem e ver se o atleta ou o praticante na fase inicial se tem talento, porque isto não acontece só ao nível do futebol e de outras modalidades. Temos que ter a visão de ver se o atleta tem talento e depois, dentro desse talento, nós temos que o lapidar a todos os níveis, nas suas falhas, nas suas, a potenciar as suas qualidades e melhorar aquilo que não está tão bem trabalhado. E isto levam anos, não é? Isto não se faz um campeão europeu e mundial, como temos vários,
a curto, médio prazo, isto é a longo prazo. E o atleta em si também tem que se motivar, tem que acreditar no trabalho que está a ser feito deste lado, e a seu tempo ele irá conquistar títulos, que é o que tem acontecido cá no Vitória. Vou brincar um bocadinho consigo, vou provocá-lo. Quem é que é mais difícil de aturar? O Alberto treinador ou o Alberto atleta? Quem é que é mais chatinho? O Alberto treinador. Porque o Alberto atleta era muito brincalhão, era muito bem disposto, levava as coisas mesmo muito, com muita felicidade enquanto fui atleta. Eu era muito feliz enquanto fui atleta, e fui atleta e posso dizer que na componente do kickboxing eu comecei a dar aulas com 15 anos e eu nunca tive um treinador, eu tive os selecionadores que me ajudaram, mas a nível diário eu era o meu treinador. E a coisa foi tão sem responsabilidade e levei aquilo com tanta felicidade e tanta alegria. Como atleta foi um espetáculo. Como treinador sou muito exigente, sou muito chato, exijo sempre mais, porque quero que eles tenham títulos e prontos. E também fui moldando essa minha personalidade de uma forma diferente, mas também sou brincalhão, não é só, as coisas também não podem ser sempre levadas a sério. Quando é para brincar, brinca-se, mas quando é para trabalhar, trabalha-se. E é um treinador, como estava a dizer, que exige sempre mais, que quer títulos e quer vitórias, quer conquistas. Quando essas conquistas não chegam, quando não foi suficiente, quando o atleta deu menos do que estava à espera, que papel é que pode ter o treinador aqui, nestes momentos? São vários papéis. Nós primeiro temos que analisar o que correu menos bem. E eu sou uma pessoa que gosto sempre de encontrar soluções para o atleta melhorar no que correu menos bem. E eu só acredito no trabalho. No trabalho, na dedicação diária. E é isto que eu passo aos atletas. Quando as coisas não correm menos bem, temos que trabalhar. E temos que identificar o que é que temos que melhorar. E melhorar, e só com trabalho, e é assim que se fazem as coisas. O Alberto trouxe os esportes de combate para o Vitória, trouxe atletas para outros esportes de combate, também já trouxe a família? Sim, a minha mulher sempre esteve ao meu lado, ela foi minha atleta, foi campeã nacional, ela hoje ela hoje tem um trabalho fundamental aqui no Vitória, nas formações mais jovens, e ela às vezes é mais mãe do que treinadora deles, e nós estamos aqui para formar campeões, mas também homens para a vida e mulheres, e no estudo, no trabalho, na vida familiar deles, ela tem um trabalho muito, muito importante aqui no clube. E a minha filha, que sempre treinou, sempre se dedicou, e ainda hoje ela gosta de treinar. Claro que os estudos, ela também está na universidade agora e faz com que se afastou um pouco mais nesta fase, mas a família sempre esteve presente e é um pilar importante para que eu, como treinador, tenha alcançado este sucesso. E fui também como atleta com a Cati, que na altura nós começámos a namorar muito novinhos mesmo, e sem esse pilar, seja em que desporto for, é muito difícil conquistar coisas muito importantes. Despertou aqui a minha curiosidade, porque então a esposa pratica, a filha pratica, há um Alberto treinador em casa ou fica fora? Às vezes, agora menos, mas temos fases em que falamos muito do que temos que fazer. E muitas das vezes temos aquela parte mais chata de quando as coisas não correm bem, de resolver em casa o que devemos resolver aqui no treino, e há um misto. Tanto temos estas discussões em casa como não, mas tentamos não ter o kickboxing muito tempo dentro de casa. Sim, vou finalizar esta nossa conversa, se calhar aqui a tentar quebrar um mito, acho eu. Quem vê de fora acha sempre que os desportos de combate são agressivos, são brutos, são violentos. Isso é uma realidade ou não é bem assim? É claro que não é bem assim, isso é um mito, porque o kickboxing e o boxe têm a fase inicial, têm a vertente amadora, em que os praticantes competem nos seus escalões etários com muita proteção,
são modalidades que, principalmente no kickboxing, nos escalões mais jovens até júnior, os atletas competem com capacete, com viseira, nem chegam a levar socos na cara, levam na viseira. Os séniores competem com capacete na fase amadora e depois, claro, passando a profissional, eles já têm experiência, já têm um arsenal técnico-tático para poder competir nesse nível e estão sempre protegidos pela arbitragem, o que faz com que é um desporto duro na vertente profissional, mas tem muitas regras para proteger o atleta. Eles mesmo todos os anos têm que fazer exames médico-desportivos, os amadores fazem as análises sanguíneas, fazem eletrocardiogramas, os profissionais têm que fazer encefalograma, ecocardiograma, têm que fazer análise aos olhos, para que o atleta possa ter uma carreira com saúde e terminar com saúde. Há todo um cuidado, não é? Há todo um cuidado. Nuno, se calhar começávamos esta conversa por recuar um bocadinho no tempo, porque eu tenho curiosidade de perceber como é que nasce esta paixão pelo desporto de combate. É assim, esta paixão pelo desporto de combate nasce com a prática de um amigo e de um vizinho meu, relativamente mais velho do que eu, em que na minha infância ele já lutava, já competia, já lutava, e em tempos difíceis, em que eu via os treinos dele, depois via alguns combates e quis sempre experimentar, não é? E depois também era um ídolo para mim. Desde que comecei a treinar, então resolvi começar a treinar, e quando começo a treinar, cada vez mais, isto é viciante. Tu fazes a primeira vez, já te desesperas por fazer o segundo treino, e é sempre assim consecutivo, porque comigo tem sempre sido assim consecutivamente. Cada vez gosto mais de treinar, cada vez gosto mais deste desporto, e é por aí que... E o espírito competitivo nasceu desses treinos todos e dessas vivências, ou já havia? O Nuno já era competitivo por si só, e quando começou a experimentar já queria? Eu já desde criança tenho esse espírito competitivo, o espírito combativo, o espírito de sacrifício. No aspecto de quando eu acho as coisas difíceis é quando me dá mais vontade, mais força para fazer e para conseguir. Já desde criança que tenho esse espírito, e claro, depois quando entras neste tipo de desportos, né, isso é importante para tu superares algumas dificuldades, algumas barreiras que vais encontrando, e também aumentar um bocado o teu espírito combativo e espírito, digamos, de sacrifício e tudo, que engloba tudo. Quando o Nuno vai competir, quando tem um torneio, faz isso com a camisola do Vitória, não é? Com o símbolo do Vitória ao peito. Isso é um peso devido à responsabilidade de estar a representar o clube, estar a representar a casa, ou é, no fundo, uma alegria, porque é amor à camisola, no fundo? É assim, eu, para ser muito sinceramente, eu sou um bocado suspeito de falar sobre isso, porque eu sou vitoriano e o meu clube é o Vitória, e é assim, e eu pessoalmente sinto um pouco do misto das duas coisas. É assim, é um peso enorme carregar este símbolo ao peito, é o maior clube do mundo, não é? E é sempre difícil, pelo menos ao início, não é? Quando tu representas o teu clube, tu reconciliares o coração com a emoção, é um bocado complicado, não é? Que eu, ao fim de alguns anos e de alguma experiência e de alguns combates, fui conseguindo superar um bocadinho. Por outro lado, compensa muito, porque eu não tenho palavras para descrever o que sinto ao representar o clube do meu coração, que é o maior clube do mundo, Vitória. Sinto uma felicidade tremenda. Por outro lado, compensa aquele peso de é o Vitória, te representas o Vitória. Mas eu sinto um misto das duas coisas, mas é bom porque dá-te responsabilidade, tens aquele sentido de responsabilidade, e isso tudo é sempre bom, sentires um bocado mesmo do peso, não é? Sim. Agora, não quer dizer que se reflete nas competições, graças a Deus não se tem refletido a pressão do peso, não. Não, porque eu supero com o orgulho e com a felicidade de representar o Vitória. E quantos títulos é que já foram? Eu já tenho alguns títulos,
Eu de campeão nacional tenho 4 títulos de campeão nacional, tenho nos últimos anos, tenho um título campeão nacional de Muay Thai, que foi o mais recente, o último, o título campeão nacional de K1 e Neo Pro, e esse foi mesmo o último, que foi em fevereiro de 2020. Tenho títulos de campeão regional de boxe, campeão regional de kickboxing, campeão, vice-campeão nacional de boxe. Tenho vários títulos agora, assim de cor já não consigo. São muitos. Como é que se faz um campeão? Qual é a fórmula para ser campeão? É assim, primeiramente, o mais importante é tu quereres e não te acomodares e não te acomodares a um certo nível, não é? Isto é como tu tens uma montanha, hoje sobes uma montanha de 20 escadas, tu amanhã não vais querer subir a mesma, tens que procurar uma de 30 e assim consecutivamente, não é? Isso é o mais importante. Logo de seguida, tens que ter alguém ao teu lado que te encaminhe no caminho certo, que te leve para o caminho certo e que te ajude a chegar lá. Neste caso estamos a falar de um mestre, não é? Do treinador, do mestre. É as duas coisas mais importantes para mim, é o tu quereres e tu não te acomodares a um nível, e teres a pessoa certa ao teu lado que te leva sempre para lá, e a nível psicológico, a nível físico, te ajuda sempre a estar lá e te leva no caminho certo. Eu tenho a sorte de ter o melhor do mundo, o mestre Alberto Costa, por isso também fruto das minhas conquistas e dos meus títulos tenho, e ele é o grande obreiro disto, não é? Também. Temos falado aqui destas vitórias e agora também da presença importante do mestre, que já percebi. Exatamente. Que é importante essa presença, mas provavelmente nem sempre as coisas correram como o Nuno queria. Sim. Sendo o desporto de combate um desporto um bocadinho mais solitário, digamos assim, porque é o Nuno e sou Exato. O Nuno, como é que superam essas, eu vou dizer, não vitórias, Exato. Essas não conquistas? É assim, eu era um atleta ao início que acusava um bocado aquela ansiedade antes dos combates e ficava afogante e parece que não, mas isso tira-te gás, não é? Mas a verdade é uma, depois logo que chegas ao ringue isso passa, tipo, vai tudo, porque tu focas-te naquilo, há um chip que liga e tu focas-te naquilo. Mas é assim, eu aprendi, porque é assim, tu tens a consciência que estás a treinar bem, estás bem, tens um bom parceiro de equipa, tens um bom mestre, lá está, que isso é importante também nesse aspecto. Tu vais às competições, opa, e o resultado não é tão bom como tu estavas com a tua expectativa, não é? Opa, isso faz parte do caminho de sucesso. O caminho de sucesso, tu cais, levantas, tu tropeças, tu... É assim, nós temos é que depois conseguir... Eu tenho uma maneira muito particular, porque assim, eu quando perco um combate, felizmente foram muito poucos, mas quando acontece, que acontece a todos, o que é que eu ponho na cabeça? Eu não, pá, eu perdi isto porque eu tenho que melhorar em algum aspecto, e pá, às vezes é dar um passo atrás para dar 5 ou 6 à frente, e eu tento trabalhar onde fui menos bom naquele combate, onde falhei. Isso eu levo as derrotas como um impulsivo para a vitória e para melhorar, não é? eu tento tirar algo positivo quando perco. Claro que é sempre que assim, quem tem um espírito competitivo fica full, não é? E eu então ninguém matura durante uma semana ou duas, mas faz parte, e tento sempre tirar, quando repouso, tento sempre tirar ilações para melhorar sobre esses momentos. Gabriel, como é que nasceu esta paixão pelo desporto de combate? Desde pequeno, como o meu pai faz, então eu meio que entrei neste mundo, mal nasci. O meu pai fazia MMA e eu ia treinar, vi-lo treinar desde pequeno. E depois, mais tarde, disseram-me que havia kickboxing de Vitória, queria experimentar, e pronto, foi a partir daí nunca mais larguei disto. Há quanto tempo é que começaste? 4, 5 anos, não tenho certeza. E porquê é que é tão importante para ti? Porquê é que continuas a praticar este desporto? Porquê é que é importante para ti o desporto? Não consigo explicar, tipo, é de manhã acordo e hoje tenho treino, é uma alegria, preparar para os combates, o ambiente, somos uma família aqui, então o ambiente também puxa muito para vir, e acho que é por isso. Os treinos são muito intensivos? Na altura de competição, sim. Quantos treinos é que tens por semana? Normalmente fazemos 3. Uhum. Mas eu, às vezes fazemos mais,
Por exemplo, agora temos mais treinos, então consigo ir treinar mais vezes. Cerca de 4 ou 5 treinos. E fora os treinos, portanto, na tua vida normal, tens um cuidado especial com alguma coisa? Alimentação, não beber, por exemplo, porque... ter cuidado às vezes a fazer certos exercícios, para não me aleijar, porque depois não consigo treinar, não consigo combater. Tens sempre esses cuidados? Sim. Contigo próprio. Gabriel, apuraste, ou melhor, vais competir agora no Campeonato Mundial. Qual é que é a sensação de competir no Campeonato Mundial? E eu, quando entrei para isto, primeiro eu não tinha a ideia de que eu ia conseguir chegar lá. Mas depois, ao treinar, combater e tudo, foi um sonho. O sonho criou e agora vou concretizar. E há mais nervosismo ou há mais ansiedade? Acho que é os dois. Um bocadinho dos é dois? É uma mistura dos dois. Combater no teu dia-a-dia com esse símbolo ao peito é especial de alguma forma? Sim, porque é da cidade, é representar o clube que eu amo, a cidade onde eu nasci, e é uma sensação fantástica. Os últimos anos devem ter sido um bocado mais complicados por causa da questão da pandemia, não é? Sim. Prejudicou-te enquanto atleta ou achas que ganhaste em algum aspecto? Em termos físicos, acho que sim. Mas em termos de prática e tudo, treinar em casa, sozinhos, treinos por chamadas, não podemos fazer contacto, prejudicou um bocado. O que é que dirias às pessoas que podem estar a ver esta entrevista e que nunca experimentaram a modalidade? O que é que dirias sobre a modalidade? Experimentem, porque não é aquilo que muita gente pensa. Não é um desporto bruto, só vai para combater quem quer, só anda a lutar quem quer. Aqui nós temos treinos de manutenção, onde batemos ao saco, aprendemos as coisas, e é bom as pessoas aprenderem a defender-se, e é um bom ambiente, então acho que as pessoas vão gostar. Disseste, não é um desporto bruto, não é agressivo como as pessoas pensam ou podem pensar? Muita gente pensa que as pessoas que estão aqui são agressivas, são violentas, mas isso não é verdade. Nós somos pessoas animadas, há sempre alguns que são, mas isso é como em todo lado. Mas mais agressivo pode haver são os combates, mas depois o fair play reina, somos todos os colegas no final. Sim, é um desporto de combate, é um bocado solitário, não é? Porque és tu que estás a competir, mas sentes que há toda uma equipa, apesar de tudo, e há todo o apoio à volta? Claro, claro, porque se não houver gente para treinar, somos só nós. Se não houver um colega a apoiar-nos, somos só nós. E é impossível sozinhos chegarmos a algum lado. Então, diz desculpa. Então, com a equipa, conseguimos sempre chegar lá acima. E ajudam a superar as não-vitórias, aquelas coisas que não consegues lá chegar? Quando, por exemplo, há derrotas, saímos do combate, temos a equipa toda lá a puxar-nos, a levar... a animar-nos, a dizer o que é que fizemos bem, o que podemos melhorar, a apoiar-nos, e sabemos sempre que vamos ter sempre ali alguém por nós. E agora apoio máximo para esta fase nova da tua vida, esta experiência agora? Sim, tem-me ajudado muito. Do teu pai também, que combatia? Sim, sim, sim. O meu pai está muito, pá, acho que está orgulhoso, não é? E tem estado muito contente, tem-me ajudado também. José, como é que nasceu este gosto pelo desporto de combate? Eu fui atleta, comecei no futebol aqui no Vitória, nos Afonsinhos, depois cheguei a ser federado de futebol também, depois passei para o basquetebol também aqui no Vitória, por isso gosto do desporto, sempre existiu. Também sou formado em ciências de desporto, também foi sempre desporto. Depois o gosto pelos esportes de combate começou num ginásio que havia aqui em Guimarães, que era o Sport Gym. E eu fazia lá ginásio, musculação, e então decidi experimentar, e a partir daí comecei aos poucos a treinar uma vez por semana, duas vezes por semana, até que depois, quando vim para aqui para o Vitória, levar as coisas mais a sério, começou a ser diário, e faço isso praticamente a minha vida. Portanto, há uma fase em que este desporto de combate era apenas lazer, e depois há uma fase em que passou a ser competição. Sim, sim. É isso? Em 2016, quando fiz o primeiro combate, foi a partir de 2015 que decidi que queria competir, e então a partir daí treinei sempre certinho, dietas, viagens, tudo. O que é que muda no treino e na vida de um atleta que pratica um desporto de combate, mas por lazer, e um que o faz por competição? O que é que mudou no teu treino? Quem gosta realmente do desporto acaba sempre por trazer o lazer do treino e assim, mas o que muda, principalmente nos esportes de combate, o que muda mais até é a dieta, temos de ter uma vida mais rotineira, não sei, não ir para festas, para a noite,
tão regularmente como alguém que não compete e assim, temos de ter uma vida mais regrada, mais saudável, é mais isso. E os treinos em si, são muito intensos? Depende, geralmente sim, mas depende da altura do ano, depende de quando é que são as competições, depende, temos dias de recuperação também, que o nosso corpo já está desgastado e não podemos continuar a desgastar ainda mais porque vai ser prejudicial e então temos que recuperar. E já foram algumas vitórias, algumas conquistas, ganhas, alguns títulos? Sim, aqui em Portugal já ganhei em alguns eventos internacionais, na Bélgica, em Espanha também, mas aqui em Portugal já fui duas vezes campeão nacional de elite boxe, já venci o torneio Golden Gloves também, e também já fui campeão nacional de kickboxing, mas estou mais focado no boxe. Há uma fórmula para ser campeão? Podia dizer alguém, para seres campeão de boxe, neste caso, ou kickboxing, precisas disto? Há uma fórmula? É acreditar e trabalhar. Resiliência, sempre. Conseguiste agora o apuramento para o Campeonato Nacional, certo? Sim, em princípio vou lutar no Campeonato Nacional. Nacional. Sentes o peso dessa responsabilidade ou é um orgulho fazê-lo? É um pouco dos dois. Penso que a pressão também faz parte e faz com que nós estejamos mais acordados, mas é um prazer e também pressão há sempre alguma. Há um bocadinho já falávamos em off desta questão da pandemia. Dificultou a tua vida enquanto atleta? Esta questão de ter estado parado há algum tempo? Dificultou em termos de competição. Em termos de treino também dificultou um bocado, mas eu sou uma pessoa que sempre que estou fora da zona de conforto, treinei o facto de estar a adaptar-me sempre às situações e isso penso que fez com que fosse muito melhor atleta, melhor pessoa, melhor... Acabaste por te reforçar enquanto atleta. Exatamente. Treinando, sim. É isso? Sim. E agora que metas, que objetivos é que tens para esta época, agora que recomeçou tudo? Agora eu vou ter um torneio no início de novembro, que tenho hoje até um estágio, é a Seleção Regional do Norte, que é um torneio na Suécia, que já é um torneio da elite e são atletas internacionais com muita experiência, daqui a duas semanas, mais ou menos. Depois, passado três semanas, temos o Campeonato Nacional de Boxe Olímpico. E em janeiro, em princípio, vou passar para o boxe profissional, mas isso ainda está a ser estudado. Mas são objetivos para breve, não é? Sim, sim. Obrigado, José. Nada. Este programa tem o patrocínio de... Ponto Placa. Um nome a ter em conta na hora de escolher uma empresa vocacionada para a comercialização de materiais de construção. Para além de dispor de uma variedade de produtos e de ser representante de marcas de renome, a Ponto Placa ainda lhe oferece uma equipa de excelência profissional com atendimento personalizado e acompanhamento em obra. Tudo isto aos melhores preços e qualidade. A eficiência, a excelência e a competitividade são o que melhor define a Ponto Placa. Não deixe de nos conhecer ou de pedir o seu orçamento. Ponto Placa, sempre ao seu serviço.